Instituto Nacional de Segurança Social reconhece cidadão que atribui cartão de identidade de segurança social para beneficiários. Mas que lançam na cartão de identidade de segurança social, do agora Instituto Nacional de Segurança Social, KINSS, cidadão que atribui cartão refere, também beneficiário Cirala apresenta a declaração de salário mensal. No NE, presidente do Conselho de Administração, INSS, russo para a Direção de Finanças, cada instituição no Estado no privado, ato apresenta a declaração de salário funcionário Cirala NB contribui ou na base segurança social durante NE. Vamos tentar informação você na deputada do Parlamento Nacional kata funcionário balu nebe maka até agora será tentar cartão ka tentar número identidade de segurança social né iha fulan abril foi nada kliba Fosse parte da INSS, a saiu na circular ida, balina ministra Rototo, inclui órgão soberano Sira. Ato apresenta declaração de remuneração, mas a INSS não é bele upgrade o sistema, ato não é INSS bele atribui número de identidade de segurança social no cartão de identidade de segurança social. Né? Arlindo Moss afirma, cartão de identidade e segurança social importante para beneficiário, também bele acesso à cidadania contribuição durante NE, no INSS se esforço an, ou de buca solução em atina NE nilaran. Los de única tá falando, e tá com a rela com 4% fosse trabalhador cira, no empregador, maca selo 6%. Agora, o INSS será a tua acesso à cidadania, a contribuição será e a sistema de segurança social. Lhe fosse atribuição de cartão, lhe fosse atribuição número de identidade de segurança social. Agora, fase primeiro, mas agora está distribuindo ela, começando a distribuição da cartão da internet trabalhador será. Fase segundo, mas também, o sistema agora seria a fase de construção dela entre. Agosto, setembro, baletem, ita selo lançamento ba acesso público, leu ba beneficiar sira nebema ka, leu ba trabalho sira nebema durante contribuir ba sistema de segurança social. Tuir dados beneficiários sira nebe contribuiu na ba segurança social, a moto carihun atos rua San Lorenzo Hito Liu, composto os funcionários russi instituição no estado, a moto carihun atos sida hat nulu, no instituição privada, a moto carihun Hito Lorenzo Hito. No orçamento, o beneficiário será contribuído para o Fundo Reserva de Segurança Social, o Citina Rihun Rua Rua Toagora, a moto quase 1 milhão atos rua, Limanul Resin Hat. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.